Globo lixo, Globo lixo. A Globo entrou aqui, parece que tá sendo vaiado, hein? Opa, tá falando? Globo lixo. Cadê o pessoal da Globo? Globo lixo, bora lá. Globo lixo sendo vaiado. Agradecer aqui mais uma vez o apoio da Polícia Militar e também da nossa gloriosa Guarda Municipal de Campinas. Vão embora, vão embora! Uma salva de palmas para todas as doações que já estão chegando, hein? Muito obrigado! Pelas doações de todos vocês. Era seleção do chefe da esquerda do Palmeiras e da seleção. Nós aqui com isso, o nome é que voltava por um motivo como esse. E receber alguém que fez a história. Futebol brasileiro, realmente é uma satisfação do público muito grande. Então, um abraço aqui no Careca. Obrigado, Careca! Esse é o Careca que a gente gosta! Esse Careca, esse cara! Careca do bem! Mais um, trabalhador! Não, para poder que deram uma 10, eu ia te dar uma nova depois da outra. Obrigado, a gente está aqui contra um governo fascista para que a Constituição brasileira também seja aplicada. Acho principalmente isso. Falando sobre Guarani, falando sobre essa instituição apartidária, que não tem partido, não tem lados políticos, hoje se tivesse qualquer outro político aqui, eu ia estar na porta do Brinco de Ouro para fazer protesto, porque o Guarani não é palanque político para ninguém. E principalmente a que se aplique a Constituição do Guarani Futebol Clube, que é um clube de futebol. Não é palanque político para ninguém se eleger, e eu quero ver se o senhor Ricardo Moisés vai sair a vereador nessa próxima eleição. O Guarani, o presidente do Guarani, o vice-presidente do Guarani, diretor do Guarani, se vocês fizerem isso que eu estou vendo que vocês vão fazer hoje aí, vocês esquecem, esquecem, pode esquecer, hein? Esquece o ídolo aqui, pode esquecer, hein? Se vocês vão fazer isso hoje aí com o Guarani, vocês estão de brincadeira. Vocês estão de brinca, Guarani é um time da democracia. Elas adoram o poder. Aí o poder dá dinheiro, né? Porque não é possível que a gente não vai se sensibilizar com o que está acontecendo com o povo gaúcho.
Será que vocês não estão vendo que ele está acabando com o mundo por causa de coisa que não tem necessidade? Se eu sou Bolsonaro, se eu sou Lula, se eu sou Fernando Henrique, se eu sou Donald Trump, se eu sou socialista, comunista, capitalista, se eu sou o quê? O que é que eu sou? A gente é o quê? O que a gente é nesse mundo hoje? O bigato que vai me comer, vai comer você também. Agora, se vocês não tiverem atitude aí em Brasília, vocês vão ter quando? Num momento como esse? Nós temos dinheiro, poder. Então use o poder e o dinheiro para salvar as pessoas, os gaúchos. Independentemente se eles são Lula, Bolsonaro, se eles são o raio que o parta. Agora não é isso. E nunca foi, fala a verdade. Mas aí cada um que pensa do jeito que quiser. Porque aí chega um monte de gente e ajuda de uma maneira que não é legal. Uma maneira política, não, pega o dinheiro de lá. Não precisa do povo, não. Olha o índice. Assim que a gente faz aqui desde o início. Eu não precisei 3 semanas, 1 mês para fazer isso. No outro dia a gente já estava fazendo. Diga-se de passagem. Porque quem é caridoso, quem quer a caridade, quem quer fazer o bem, não escolhe o dia, a hora e o momento. E é assim que tem que ser. E todo mundo tem que ser assim. Basta saber o que faz. E a gente é o que a gente é. Vamos lá. E crítica, eu não tenho medo de crítica, eu não tenho medo de absolutamente nada. Só de Deus e da minha mulher. O mundo mudou. E a gente precisa mudar com o mundo. Então a internet está aí, as pessoas estão aí julgando todo mundo. Está tudo bem. A única coisa importante é a gente ser caridoso e ser temente a Deus. Porque muita gente não são temente a Deus. E por isso eu não estou nem aí para Deus.